Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Josiel Menezes aqui mais uma vez. Mas antes, para você que não é inscrito, se inscreve aí no canal do Josiel Menezes, dá aquele like aí de positivo e vamos que vamos. Bora, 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 bora. Então, pessoal, a gente tá um pouco sumido aí, né? Parou um pouco de fazer vídeo, né? Eu vim lá de Rio Grande do Norte, aí fiquei sem tempo para fazer vídeo aí, mas voltamos aí à atividade. Então, pessoal, aqui é o local onde eu moro, é um local que tem bastante mato, né? E à noite tá muita muriçoca, mosquito, né? Dá uma pausa aí, Gabriela, para mostrar ao redor aqui de casa. Então, vocês viram aí, né, que tem bastante mato, né, depois da minha casa. Tem aqui esse capim, tem lá para baixo tem pé de banana, né? Tem bastante mato. Então, o que é que acontece? Atrai muito mosquito, muriçoca. Aí resolvi comprar uma raquete, né? Comprei uma raquete. Deixa eu abrir aqui. Chegou, é mais ou menos uma hora de relógio, né? Comprei essa raquete aqui, ó. Apesar que quando a gente tá dormindo, a gente tá com o ventilador ligado, né? O mosquiteiro. Mas às vezes a gente tá aqui na sala assistindo, aí ela vai servir muito pra eliminar aí um pouco das muriçocas. Aqui ela vem com um carregadorzinho aqui, ó. Vem com o carregadorzinho aqui. Assim que eu finalizar o vídeo, É USB, né? é um cabo USB. Assim que eu finalizar o vídeo, eu vou carregar ela. Que a marca aqui, Multilaser, né? Tá a marca aqui, ó, da Multilaser. Eu achei ela mais resistente do que as outras, né? O material dela, mais resistente, né? Então, liguei ela aqui. Ó, a luzinha vermelha, tá tudo ok. E à noite, na hora que a gente estiver assistindo, é a muriçoca que eu vou filmar, a gente matando a muriçoca aqui. Tranquilo, pessoal? Aí, à noite a gente mostra mais um pedaço do vídeo aqui, ela fazendo a função dela. Tranquilo? Chegando dentro da arca, com certeza muitas. Você como essa? Como está? Boa noite. Então, pessoal, a raquete em ação aqui. Então, fique com Deus aí e tudo de bom. Fui.